O matrimônio, antes de mais nada, é um projeto de Deus. Deus quis que vocês recebessem o matrimônio. O matrimônio é tão precioso que nem o pecado original pôde destruir, e nem o dilúvio pôde abolir esse projeto de Deus que é o matrimônio. O matrimônio é a bênção que Deus para a humanidade. E felizes são aqueles que diante de Deus se entregam. Felizes são as famílias que diante de Deus se unem. Amor de verdade é quando tem Deus. Amar alguém é dar Deus a ela. Às vezes as pessoas dizem: eu te amo tanto que sou capaz de te entregar o mundo. Entregar o mundo ainda não é prova de amor. Prova de amor é entregar Deus para ela. E isso vocês estão fazendo hoje. Eu te amo tanto que sou capaz de te levar até Deus. Não existe maior prova de amor do que você entregar a pessoa a Deus e conduzi-la ao céu. Amar o outro é querer o bem dela, é querer Deus para ela. E o matrimônio vive de amor. A Sagrada Escritura diz assim: se nos amamos uns aos outros, Deus permanece conosco e seu amor é plenamente realizado em nós. Se vocês tiverem o amor de Deus nas famílias, se vocês tiverem o amor de Deus entre vocês, o amor de Deus será plenamente realizado em vossas famílias. Aquilo que Deus quer é a fidelidade de vocês. O que Deus quer é que vocês se entreguem a Ele. Quando vocês forem capazes de olharem juntos para Deus, aí vocês descobrirão que os corações já estão tão unidos que nada mais pode separar. No matrimônio, o padre diz assim: até que a morte os separe. É claro, quando o padre fala até que a morte os separe, estamos falando de uma morte física. Só que nunca se esqueçam de um detalhe importante. A palavra de Deus também nos recorda: o salário do pecado é a morte. Então que no matrimônio de vocês o pecado não possa reinar. Não deixe o pecado entrar, porque o pecado vai destruindo a família por dentro. O matrimônio é uma coisa tão poderosa que nada que vem de fora pode destruir, a não ser que quem esteja dentro abra a porta. Se vocês não abrirem a porta, nada poderá abalar a casa de vocês. Se vocês tiverem construído a casa de vocês sobre a rocha que é Jesus, nada poderá abalar se vocês continuarem firmes na rocha. Não deixem o pecado entrar. Não se afastem de Deus. Não deixem os vícios entrarem. E como isso é possível? Pela oração, pela Santa Missa, pela leitura da palavra, pela confissão. Tudo isso é a proteção de Deus. Tudo isso é a bênção de Deus na vida. Orem. O matrimônio começa na oração. E a família que reza unida permanece unida. Que vocês sejam exemplos de orações. Que vocês possam começar o dia olhando um para o outro e juntos para Deus. Comecem rezando.
para passar o dia inteiro na presença do Senhor e no fim da noite vocês terminarem o dia rezando, agradecendo e louvando a Deus por tudo aquilo que Ele realizou em vossa família durante o dia. É a oração que irá sustentar vocês. É a oração que vai dar força para o matrimônio. Orem. Mas também, caso aconteça, perdoem um ao outro. Não durmam sem dar um perdão ao outro, se for preciso. E olha a palavra que eu utilizo, se for preciso. Perdoar não é dar ao outro aquilo que ele merece, porque nem sempre o outro será merecedor do nosso perdão. Mas amor não visa o merecimento. Amor é necessidade, o perdão também. Há de perdoar não porque ele merece, mas porque você o ama. E quando você ama alguém, você perdoa. A oração e o perdão são os primeiros passos, se vocês quiserem continuar essa linda jornada que vocês estão abraçando e iniciando hoje. E concluo dizendo a vocês: não tenham medo. O grande projeto de Deus aqui na Terra passa pela família. O grande projeto de Deus passa por vocês. A família é um lugar tão sagrado que até Deus quis ter uma família. Até Deus quis ter um lar. Então qual é o exemplo que vocês devem carregar? Os homens como José. As mulheres como Maria. E como pai e mãe, eduquem os vossos filhos como José e Maria educavam Jesus. Não peçam para o seu filho rezar, rezem com ele. A melhor forma dele rezar é vocês rezando juntos. É caminhando juntos. Porque por mais que o filho escute os pais, eles fazem aquilo que os pais fazem. Se os dois rezarem, o filho vai rezar junto, se vocês incentivarem e estiverem ao lado. Se somente um rezar, já causa divisão, porque o filho vai olhar e vai pensar: mas por que que ele não reza? E talvez o filho escolha aquele que está longe de Deus. Vocês são o canal de Deus na vida da família. Deus passa por vocês. Deus se utiliza de vocês. Vocês devem ser aqueles pais repletos de Deus para levar Deus aos vossos filhos. Quando as famílias estiverem cheias do Espírito Santo, então o mundo será novamente incendiado por Deus. Quando as famílias estiverem repletas do Espírito Santo, a paz voltará a reinar no mundo. Que as vossas casas estejam repletas de Deus. Que as vossas casas sejam um lar do Espírito Santo.